Fala galera, mais um dia de pescaria aí com meu parceiro Juliano. Vamos embora, olha a cor dessa água aí, rapaziada. Que paraíso, velho. A gente tá aqui na boca da barra. Vamos tentar acertar uns robalos numa pedra que tem aqui. Robalo, mero também. Se sair peixe, vou estar deixando pra vocês aí. Hoje, maré de quarto. Olha a raia pulando ali, cara, que lindo. Olha a raia saltando, tu viu o tamanho da bicha? Galera, soltou uma raia gigante pintada ali, ó. É, rapaziada, vamos montar aí o equipamento, ó. O Juliano tá dando um grau ali no motor dele. E vamos pra água. Vamos ver aí se o peixe vai comer. Simbora. Rapaziada, vou começar com um camarão aí de 10,5. Botei aqui 20 gramas de chumbo, não tá correndo pouco. Está na boca da barra que puxa um pouquinho. Vamos aí pro nosso primeiro arremesso, ver o que que sai aí. Se Deus quiser, vamos tirar um peixinho, galera. Tô bem otimista pra esse lugar aqui. A galera já tirou uns robalão aqui bonito. E é fundo, viu? Tô vendo aqui que o lugar é fundo, moço. Ó, agora que tocou o fundo. Tá dando 27 gramas, tá tocando bem? Tá bem. Vamos isso aí, galera. Botar isca pra tocar fundo aí. Esperar a porrada do flash. Um merão, quem sabe. O vento hoje tá violento, velho. Talvez caia uma chuvinha aí depois. Tô achando as ondas bem calmas aí, gente. Em relação à última vez que a gente veio. Tá melhor. Tá melhor, mano. Aí, galera, peguei o primeiro, galera. Já roubado. Aí, moleque. Robalo bom, cara. Robalo bom. Olha a farinha, meu irmão. Deixa tá aí, Julião. Cara, o coração tá na boca. Afogar um pouco aqui pra não. Primeiro flecha, galera. Já bateu. Ou é um flecha. Uma pescada. Deixei o freio aqui livre pra ele, ó. Tô achando que é flecha, hein, Juliano? Tô achando que é flecha, cara. Vamos ver a cara do bicho. Vou pegar um pouco aqui que se ele levar a linha. Nossa, velho. Que flecha, meu irmão. Nossa senhora, olha isso, maluco. Que isso, velho. Rapaziada, flechão, velho. Nossa, olha o tamanho, Juliano. Com calma, Juliano. Mano, isso tá parecendo um pefão gigante, cara. É flecha mesmo. Aí, galera, olha o tamanho do bicho lá. Pera aí, deixa eu pegar ele na mão mesmo, gente. Aí, garoto. Caraca, mostra o bicho aí, Juliano. Olha isso aí, rapaziada. Olha o tamanho da nave, velho. O dia começou bom demais, maluco. Moleque. É doido. Olha o tamanho da máquina, galera. Vamos bater uma foto do bichão. O camarão pega tudo na boca dele aí. E vamos pegar mais. Acho que hoje vai sair muito flash aí. Simbora. Olha aí, galera. Vamos soltar o peixe. Ó. Vou botar aqui pra respirar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Aí, ó. Calma, cara. Olha aí. A nave, velho. Nossa, que monstrão, velho. Que lindo. Aí, vai pra vida, garoto. Vai. Olha lá. Olha isso. Nossa, velho. Juliano, arma tuas coisas aí, irmão. Que hoje é o dia. Nossa senhora. Vamos atrás demais. Olha aí o camarão que rebentou aí, galera. Ó.
pega tudo, cara, nunca falha. Esse camarão aqui é surreal. Cara, o bicho entortou até meu anzol aqui, velho. Na fisgada. Galera, vamos lá, vamos continuar e ver se pega mais. Bicho bonito já, hein? Continuar a pescaria, pessoal. Primeiro flecha já saiu, graças a Deus, estou muito satisfeito. E eu acho que vai sair mais, velho. Acertei na grama, acertei na cor do camarão aí, pelo jeito. Juliano desceu agora um vermelho aí. Vamos testando cor aí, o que o peixe pegar. Testando cor. Cara, a pegada desse peixe foi bonita, viu? Galera, eu tô brincando com uma linha aqui 0,20 da Pesca Brasil, linha fina, 9 fios, mas tem uma força extraordinária, velho. Vê se tem mais peixe aí. Provavelmente tem, hein? Eles não são de estar andando só. Passada, galera, joguei lá na frente. Aí eu vim caqueando aqui, ó. Bateu na passada. Deixa eu tocar o fundo lá, ó. Nossa, aí é fundo, velho. Nossa, bicho. Eles estão aqui, Juliano, mano. Mano, eles estão aqui, velho. Debaixo da gente aqui. Oh, rapaz, que dia é esse, meu irmão? Nossa, velho. Bateu outro, eles estão aqui, batendo aqui, mano. Calma, flecha. Nossa, bicho, que material bom, velho. Mais um aí, não é pequeno não, viu? Peixe grande aqui. Padrão daquele outro. Olha isso, meu irmão. Nossa senhora. A linha tá envergada bonito, galera. Olha lá. Nossa, velho. Mano, é só lapa de roubá-lo, meu irmão. Nossa senhora. Só um pouquinho, cara. Caramba, Juliano. É um padrão, tudo mesmo tamanho, Juliano. Olha. Se ele bater a cabeça, tu solta a linha. Oi, solta a linha. Toda vez que ele bater a cabeça, tu solta a linha. Aí, irmão. Nossa, mais uma nave, galera. Olha o tamanho da flecha. Tá aí, menino. Aí, galera, ó. Mais uma nave. Show, hein? Vamos soltar essa máquina aqui rapidinho. Já vamos entrar demais. Soltar mais um. Mais outra máquina que vai pra vida aí. Vamos deixar ele respirar. Vamos lá. Que cara desse flecha. Vai, garoto. Olha, lindão. Nave, meu irmão. Tá doido, Juliano. Que pescaria, mano. Vão atrás demais. Fala, rapaziada. Tamo no mangue agora. E aí, vamos bater uma isca aí. Saiu dois roubalos bonitos lá na boca da barra. Olha esse mangue. Que coisa mais linda, bicho. Olha a cor dessa água aí. Nossa senhora, velho. Vamos esperar a água correr aí. Ela começou, virou agora, nesse momento de vazante. A gente tá em uma maré de 4, então ela vai correr bem devagarzinho. E vamos aproveitar essa água limpa aí pra ver se tira um peixe. Vamos na batalha. Oi, rapaziada, vou começar aqui com o jigzinho aí da Cromejig. Olha só que pintura. Jigzinho de 10 gramas, se eu não me engano, ou é 7 gramas. Vamos ver o que, que ele traz pra gente aí. Ainda não tá no momento certo da maré. Esperar ela correr um pouquinho mais. Mas já vou começar a bater aqui que eu sou capela. Vou botar o fundo lá, ó. Cromadinho na água limpa, acho que vai bem.
ver se o peixe tem interesse aí. Aí galera, ó. Primeiro peixe. Não sei o que é. Meu Deus. Levando linha. Vamos ver o que é. Chiguezinho crumejigs aí. Peixe diferente a briga. Briga muito diferente desse peixe aqui, cara. Peixe pesado, pô. Parecendo pacamão. Mas parece a tomada de linha ser pacamão estranho. Será que é um roubado, mano? Tá aí, galera. Olha. Tralate comendo, mano. Mano, isso aqui tá parecendo muito merinho. Sério mesmo. O mero é uma pescada boa. Eita, Ultralight. É muito, é um roubo. Uma pescada que é a monstro, bicho. Olha aí. Olha aí, galera. O tamanho da pescada, mano. Olha o tamanho da pescada, mano. Tá aí, Cromejigs aí arremetando, ó. Caraca, velho. Bem aqui, Juliano, no poço. Deve ter mais aí, mano. Olha só, pessoal. Pescadona brigou bonito, cara. Cromejigs nela. Chega um pouquinho pra trás. Aí, pega ela. Olha aí, rapaziada. Ó. O tamanho da pescada. Olha o Cromejigs aí na boca dela. Ó, que show. Olha o tamanho da bicha, só. Olha aí. Linda demais, cara. Pescadona mesmo. Vamos soltar ela aqui, deixar respirar. Vou fazer umas fotos e já solto ela. Aí, rapaziada, vou liberando a pescada. Que bicha linda, olha aí. Olha só. Máquina, bicho. Deixa ela respirar aí. Na hora que ela quiser aí, ó. Olha lá, que lindo, ó. Olha lá. Que show, velho. Nossa, que água, mano. Tá aí, galera, o jiguezinho. Galera lá da Cromejigs me mandou pra conhecer, ó. Já tá fazendo sucesso aqui. Se Deus quiser, vai bater lá no modo off esse jigue. Vamos ver se pega mais. Tava nem filmando, cara.